Fala aí, rapaziada, tudo bem? Sejam mais uma vez muito bem-vindos ao canal. E hoje nós vamos falar um pouquinho a respeito daquele assunto que muita gente aqui do canal gosta, que é a respeito de som, falar a respeito de amplificador, né? E eu também confesso que eu gosto muito, mas muito mesmo. E nada melhor do que falar a respeito do amplificador do que a gente colocar aqui então o Amp Wood. Algumas pessoas apelidaram esse amplificador aqui como amplificador de madeira, né? Ou Amp Wood na tradução em inglês. Por que que eu acho interessante falar com vocês a respeito de áudio utilizando essa estrutura aqui? Porque fica muito mais fácil a gente ter condições de analisar por cima o circuito, né? Vou mostrar aqui para vocês o diagrama desse amplificador que eu estou utilizando. Atualmente, nessa configuração que ele está aqui, ele é nada mais nada menos do que isso daqui que vocês estão vendo. Bom, aqui está o diagrama elétrico desse amplificador. Depois eu vou deixar aqui embaixo disponível para quem quiser baixar. E esse amplificador atualmente, aqui nesse momento, ele está montado nessa configuração aqui, ó. Então nós temos aqui o par diferencial formado por Q1 e Q2, que podem ser dois transistores PNP 2N5401 ou BC556, não tem nenhum problema, tá? E nós temos aqui também um amplificador de tensão formado por Q7, pode ser MJE340 ou BD139. O pré-excitador Q5, que também é MJE340 ou BD139. E o Q6, MJE350 ou BD140, entendeu? E no estágio de saída, aqui nesse momento, eu estou utilizando o chip 41, aqui no Q3, e o chip 42 no Q4, tá? É esses carinhas aqui, ó. Esse daqui, ó. Chip 41 e chip 42, tá? Só para exemplificar para vocês, para ficar mais fácil. Vamos ver se assim vocês conseguem enxergar melhor. Vamos ver. Deixar um pouco mais longe aqui a câmera. Acho que assim já dá para mais ou menos para mostrar. Essa câmera aqui ela não tem um ângulo de visão muito bom, sabe? Vou tirar o zoom aqui e fica mais fácil. Então vamos lá. Ó, Q1 e Q2 são esses dois carinhas aqui, ó. Q1 e Q2, certo? R5, que é um resistor de 2K2 de polarização, é esse daqui, ó. Esse resistor que está aqui. Esses dois diodos aqui são dois, né? Aqui eu coloquei três para fazer uns testes. Mas são esses aqui, ó. Esses dois diodos aqui, entendeu? Q7 é esse cara, Q6 é esse daqui, Q5 é esse daqui, Q3 e Q4 é aqui, ó. Chip 41, chip 42. Não tem segredo, tá? É muito simples mesmo de fazer. E muitas pessoas perguntaram para mim se tinha como fazer um amplificador utilizando uma fonte de alimentação ATX velha de PC, né? Uma coisa que eu queria mostrar para vocês a respeito desse amplificador aqui, usando essa estrutura, é que isso aqui praticamente é um laboratório. Você pode fazer muitas experiências com isso daqui. É muito legal. Eu já estava aqui antes de gravar esse vídeo, estava aqui dando uma fuçada, fazendo algumas alterações. Vocês podem ver que tem resistor aqui que não tem no diagrama, que eu estava fazendo alguns testes, entendeu? Isso aqui é muito legal mesmo. Se você quer aprender, se você quer mesmo realmente desenvolver o seu conhecimento, se montar um circuito utilizando um pedacinho de madeira como esse daqui, é show de bola. Isso aqui é um verdadeiro laboratório, é uma verdadeira escola esse negócio aqui. Então aqui nós temos um amplificador que eu apresentei para vocês aqui agora, né? Ele está montado numa configuração complementar. O que que isso significa? Significa então que nós temos um transistor NPN, né? Aqui na linha positiva. Esse aqui é um amplificador que utiliza fonte simétrica. E um transistor PNP na linha negativa, formado pelo chip 42, e o NPN formado pelo chip 41. Qual que é a única diferença que existe quando você utiliza dois transistores de saída iguais? Porque aqui nós temos um NPN e um PNP. Se você for utilizar um transistor de uma fonte de alimentação, você vai utilizar dois NPN, porque o MJE 13007, 13005, eles são NPN, entendeu? Qual que é a diferença? A diferença é essa daqui. Esse aqui é um amplificador complementar, como eu acabei de falar para você. E se você for utilizar dois transistores iguais, de mesma polaridade na saída, ele vai estar montado numa configuração quase complementar, que é isso daqui, ó. Entendeu? É isso daqui, ó. Então nós temos aqui, pode ser colocado aqui na saída, o chip 35, 2SC5 e 200. Aqui está 2SA, mas está errado.
dois SSD 5200, tipo 41, e o MJE 13007. Aqui embaixo a mesma coisa, entendeu? Vocês podem ver que são dois transistores NPN colocado na saída. Observem que o emissor, ó, vou mostrar aqui para você primeiro. Na configuração complementar, o emissor do transistor NPN, ele vai ligado aqui na saída, né? Em série, claro, com o resistor de 0,33 ohms, aqui, ó, na saída. E o emissor do outro transistor também, ó. Os dois emissores são ligados juntos, eles estão virados para o mesmo lado aqui em cima. Tá vendo só? E o que vai excitar o estágio aqui de saída é o pré-excitador, o MJE340. Então ele está ligado aqui numa configuração Darlington, ou seguidor de emissor, ou seja, a base, ou melhor, o emissor desse pré-excitador vai ligado na base na saída, e o emissor desse pré-excitador vai ligado na base da saída, tá vendo? Emissor, ó, tá vendo? Aqui é um seguidor de emissor, ou uma configuração Darlington. Nós poderíamos muito bem remover esses dois transistores de saída aqui, ó. Nós podemos remover isso daqui, e a gente pode colocar no lugar de Q5, por exemplo, o chip 142, e no lugar de Q6, o chip 147. Não precisava ter mais nenhum outro aqui na saída, porque o próprio transistor, esses que eu acabei de falar, eles têm essa configuração dentro deles, são dois transistores dentro. Então, o tamanho do nosso amplificador pode ficar bastante reduzida, né? Isso aqui é uma observação bem interessante. E o que muda, então, você utilizar dois transistores de mesma polaridade na saída? A única coisa que vai mudar é a forma como você vai ligar o transistor aqui no circuito. Olha aqui, ó. Aqui, nós temos, então, como eu falei para você, os dois emissores ligados aqui um contra o outro, no caso de um amplificador comum. Se nós formos utilizar dois transistores iguais, vai ser diferente, ó. O emissor de um vai estar ligado normalmente aqui na saída, só que o outro transistor, como é igual ao de cima, ele vai estar ligado ao coletor, ó. O coletor dele é que está ligado na saída. Então a única coisa que muda nessa configuração, nesse tipo de conexão, é a forma como você vai polarizar o transistor, entendeu? Notem que no emissor, ainda aqui do transistor de baixo, aqui no, na linha negativa, ele ainda tem um resistor de 0,33 ohms no emissor, ligado à linha negativa. Então ele vai ser alimentado por aqui, pelo emissor, entendeu? É, antes nós alimentaríamos, no caso, o transistor aqui pelo coletor. Aqui nós vamos alimentar pelo emissor. Por quê? A polaridade desse transistor aqui é a mesma de cima. E a forma como nós vamos polarizar ele para ele conduzir de emissor para coletor vai mudar também, ó. No caso aqui, o pré-excitador, o emissor dele, lembram que nós tínhamos o emissor dele conectado à base do estágio de saída. Agora nós vamos fazer ao contrário. O emissor dele vai ligado aqui na linha de saída, entendeu? Que praticamente vai ser o GND por conta do alto-falante, né? Um dos pinos do alto-falante vai ser ligado ao GND e o retorno do GND passa pelo falante e entra aqui na saída. Então ele vai ser ligado aqui, ó, na saída. Aqui nós vamos ter, quando você não tem sinal nenhum no amplificador, aqui nós vamos ter o GND, praticamente, né? E o coletor desse pré-excitador, então, é que vai polarizar a base do transistor de saída. Olha só a diferença. Aqui nós temos uma configuração Darlington, tá vendo aqui, ó? Olha aqui, ó, emissor para base. Agora nós vamos ter coletor para base. Olha só, essa é a única diferença de um amplificador onde nós temos aqui dois transistores iguais, né? Aqui nós estamos utilizando dois transistores NPN. Poderíamos usar, ou melhor, dois transistores, isso mesmo, NPN. Poderíamos usar dois PNP? Poderíamos, sem problema algum. Só que no caso, nós não mudaríamos aqui a parte de baixo, nós mudaríamos aqui a parte de cima, entendeu? Aí no caso, esse transistor aqui, o emissor dele seria ligado aqui, entendeu? Na linha do alto-falante aqui de saída. E o coletor dele seria ligado aqui na base do transistor. É isso que mudaria. E com certeza o emissor dele seria conectado ao positivo aqui da alimentação, né? Com o resistor de emissor. Essa é a única diferença. Então eu vou mostrar para vocês como é que é feita essa alteração. Temos aqui então, ó, a configuração comum, padrão, de um amplificador complementar. Eu vou soltar aqui a pausa e vocês vão ouvir a música tocar, quer ver? Não, isso aqui não pode, isso aqui é Guns N' Roses e eu vou ter problema. Aqui, ó, isso aqui são sem direitos autorais, essas músicas aqui. Aí, ó, entendeu? Então nós temos aqui, tipo 41,
e tipo 42, certo? Ó, isso aqui está conectado aqui, mas está sem uso, tá? Tava só fazendo alguns testes aqui. Então, vou fazer o seguinte. Agora eu vou desconectar minha fonte, desligar minha fonte. Que alteração que eu vou fazer aqui? Vou fazer o seguinte, eu vou desconectar esse tipo 42 daqui. Eu vou tirar ele daqui, entendeu? Ó. Eu vou arrancar o tipo 42. E vou colocar outro tipo 41, como se fosse 213.007. Então aqui eu vou ter que fazer algumas mudanças, entendeu? Deixa eu desligar aqui o osciloscópio, para não atrapalhar aqui a nossa alteração, né? Vou tirar esse fio que alimenta o coletor. E vou tirar também esse resistor de emissor, que não vai ser ligado mais dessa forma. Tá? E arrancar esse resistor também, que não está sendo usado aqui, está aí só para tampar buraco. Agora, esse resistor de emissor aqui, que seria conectado aqui na saída, vai ser conectado aqui então na linha negativa. Ele vai alimentar então o emissor do outro tipo 41, certo? Vou colocar aqui. Ó. O tipo 41 eu vou colocar nessa posição, a base vai ser conectado aqui normal, entendeu? A base é conectado na base normal mesmo, sem nenhum problema, entendeu? É, esse resistor de emissor ele vai continuar sendo ligado aqui no emissor do transistor. Aqui, deixa eu conectar aqui, vou soldar aqui para mostrar para vocês. Estou fazendo isso em tempo real, tá? Para vocês verem como é que não tem segredo. Agora, o coletor desse transistor aqui, ele vai ser ligado direto na saída. Aqui, ó. O coletor do transistor, eu vou ligar através de fio, tá? O coletor dele. Eu vou conectar aqui, então, direto na saída. Certo? Aqui, ó. Dessa forma. Só lembrando que a única coisa que muda na hora de você montar um amplificador quase complementar com dois transistores iguais na saída é a forma como você vai polarizar ele. Agora o pré-excitador, aqui nós temos aqui a base, coletor e emissor. O emissor desse pré-excitador ele vai ligado aqui no estágio de saída, aqui ó, aqui no circuito de saída, aqui desse jeito aqui ó, tá vendo? E nós vamos polarizar a base desse transistor com o coletor do pré-excitador. Deixa eu pegar aqui mais um pedacinho de fio para a gente poder fazer essa ligação, tá? Para ficar mais fácil. Vamos ver aqui. Vocês não reparam o barulho ambiente não, que o vizinho está com reforma na casa dele e tá um barulho danado aqui, viu? Aqui, ó. Então vou ligar o coletor do pré-excitador na base desse transistor aqui. Que então, até então seria o MJ, o tipo 42, né? Mas não, estou colocando também um tipo 41. Eles são diferentes porque são de fabricantes diferentes. Então, aparentemente, seria só isso. Vamos ligar para dar uma olhada? Será que vai funcionar esse negócio? Vamos ver? O diagrama tinha três, tinha dois diodos, né? Aqui nós temos dois. Melhor, temos três, então vou eliminar um diodo colocando um resistor de valor bem baixo em paralelo com um deles, tá? Seria a mesma coisa que remover aqui ou colocar um jumper aqui em um dos diodos. Então nós vamos ter apenas dois diodos aqui na linha. Com os três diodos aqui nessa configuração, os transistores de saída ficam superpolarizados. Então eles começam a operar em classe A e aumenta muito a temperatura, né? Então vou ligar a fonte aqui, vamos ver. Aí, aparentemente tá ok. Deixa eu ver se não está aquecendo aqui. Não está aquecendo. Então vamos dar o play aqui e ver se vai sair som. Ah, tá. Isso aqui eu tenho que remover também, que não faz parte daqui. Vamos ver agora se vai resolver. Aí, ó. Estão vendo aí? Também um resistor que estava aqui, ó, entre coletor e a linha negativa, que na configuração complementar a gente tem algumas mudanças nas características do amplificador, mas nesse caso, como nós estamos utilizando uma configuração quase complementar, o amplificador com esse tipo de polarização, ele não aceita aquilo que eu havia feito, então eu desfiz, e agora vocês vão ver como é que ele funciona direitinho, ó. Entendeu?
o celular aqui para ficar melhor o áudio, vocês têm mais ou menos uma noção da profundidade dos graves, tá? Som super limpo e também sem contar a questão da sonoridade, né? Qualidade, né, gente? O amplificador com fonte simétrica, qualidade sonora é muito melhor. Aqui eu estou alimentando esse amplificador, como ele está sem dissipador, eu estou utilizando uma tensão um pouquinho mais baixa, tá? E o Tipo 41 também não suporta uma tensão muito alta. Então eu estou utilizando aqui, ó, uma alimentação simétrica de 20 volts, entendeu? Mas eu posso assegurar para vocês com toda certeza que a qualidade sonora nesse amplificador aqui é muito boa. Mesmo utilizando o tipo transistor com a mesma polaridade na saída. No caso, uma configuração quase complementar. Entendeu? Eu vou deixar então esses dois arquivos aqui, ó, para quem quiser baixar. Entendeu? E montar, essa aqui é um amplificador quase complementar, que é exatamente o que nós temos aqui. E aqui a configuração complementar de saída. No caso, nós temos aqui o tipo 42 ou o tipo 41, se você quiser montar ele dessa forma, entendeu? Uma das duas opções vai ser bom para você, vocês vão gostar. E eu recomendo que vocês montem isso daqui em cima de uma madeira, igual eu fiz aqui, ó. Colem essa folha, esse diagrama numa madeira, bem, de uma forma que não fique com rugas, entendeu? Não fica enrugado. Aí em cada ponto de conexão vocês vão bater num preguinho, entendeu? Aqui no caso é um transistor. Sabe que o transistor tem três conexões. Então você bate um preguinho para a base, um para o emissor, um para o coletor, e vocês vão fazendo esses testes aí. E vai montando, entendeu? Aqui, ó, tensão negativa, quer ver menos, tá? Eu recomendo no máximo 25 volts, não ultrapasse a tensão simétrica de 25 volts, tá? E aqui também, ó, tensão positiva. Beleza? Vocês vão gostar, eu tenho certeza que vocês vão curtir bastante e vão aprender bastante também. Opa, essa música não pode. Então é isso, pessoal. Muito obrigado por ter assistido. Se você gostou, deixe seu like aqui embaixo, tá? E essa semana aqui nós vamos trazer mais vídeos com mais novidades aqui para vocês. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu!